A América Latina está vivendo uma onda vermelha, com a maior parte dos países elegendo presidentes de esquerda. Com essa integração ideológica acontecendo, uma ideia antiga voltou a ganhar força desde a eleição de Luiz Inácio Lula da Silva: a possibilidade de a região ter uma moeda única. Nesse cenário, o Brasil teria a mesma moeda que Chile, Suriname, Colômbia, Venezuela e Argentina. Assista esse vídeo para entender o que não foi dito sobre essa integração e por que os principais economistas do país odeiam essa ideia. A América Latina pode ser tudo menos estável. Contando com economias emergentes e outras que já entraram em colapso, a região é um caldeirão de ideias econômicas ruins sendo executadas de forma ainda pior. A ideia de uma moeda em comum para os países latino-americanos é antiga, mas nunca foi boa quando analisada de perto. Uma análise sem paixões. Sem achar que temos uma realidade econômica parecida com a europeia ou um sistema político similar. Porque nós não temos nada disso, pelo contrário. Sendo justo, a ideia do peso real, ou SUR, vem de longa data e voltou aos holofotes em 2019. Foi quando o presidente Jair Bolsonaro disse que o primeiro passo para o sonho de uma moeda única com a Argentina tinha sido dado. Então, pouco depois, o ministro da Economia, Paulo Guedes, disse que eram os argentinos que estavam bastante animados com a ideia e que o Brasil estava levando a proposta em consideração, que seríamos a Alemanha da América do Sul. De lá para cá, a ideia, que já não era bem vista, foi perdendo mais e mais força. Até que, em maio deste ano, o então candidato à presidência Luiz Inácio Lula da Silva afirmou em suas palavras que, se Deus quiser, a América Latina terá sua moeda única. E no último dia 31 de outubro, apenas um dia após sua eleição para presidente da República, Lula se encontrou com o líder argentino Alberto Fernandes, o primeiro chefe de Estado a ter uma visita oficial com o futuro presidente brasileiro. Teve um encontro nada formal, já que os dois são muito amigos. Inclusive, se abraçaram efusivamente no encontro. Mas ainda assim, isso levantou questionamentos e a possibilidade do peso real voltou a ser discutida. Mas ter uma moeda em comum com a Argentina é uma boa ideia? Vamos pegar esse país como exemplo. Uma moeda única para a mesma região seria ótimo para movimentar o comércio e a troca de mercadorias e serviços, já que tudo circularia na mesma moeda. Isso seria ótimo, inclusive, para viagens aos nossos países vizinhos, sem a necessidade de nos preocuparmos em comprar outras moedas e ficar fazendo conversões de câmbio. Mas as vantagens não continuam para muito além disso. A inflação atual na Argentina ultrapassa os 100%. Só que esse nem é o pior dos indicadores. A moeda do país, o peso, está sofrendo há anos uma imparável desvalorização, que somente impulsiona a inflação. No momento em que esse vídeo está indo ao ar, a maior nota que existe na Argentina, a de 1.000 pesos, não é suficiente para comprar um sundae no McDonald's. A seriedade do Banco Central da Argentina é tamanha que o peso argentino tem várias cotações. A mais famosa é o chamado dólar blue, uma cotação do mercado informal que é um pouco menos carregada de interferências do governo. Nela, um dólar está sendo cotado por um pouco mais que 300 pesos. Há também o dólar Qatar e a terceira é o dólar Coldplay. O dólar Qatar leva o nome do país sede da Copa do Mundo de 2022. É o valor do dólar que os argentinos que quiserem ir à Copa terão que pagar. Sim, há uma cotação especial para eles. Para desestimular o turismo internacional, os viajantes argentinos que gastarem mais de 300 dólares no Catar, com cartão de débito ou crédito, pagarão uma taxa de 45% sobre o valor das compras. E o câmbio para eles é mais alto. Já o dólar Coldplay foi criado porque, depois de contratada para fazer um show, na hora de levar a banda para se apresentar na Argentina, o peso já tinha se desvalorizado muito. Mais do que no momento em que os ingressos foram vendidos. Então, os produtores do Coldplay não tinham mais como pagar a banda. Para o show acontecer, o Banco Central criou uma cotação do dólar, 30% mais barato. Ficou conhecido como dólar Coldplay. Que maravilha, hein? Agora, eu vou resumir para vocês a situação monetária brasileira. Nossa moeda, o real, está estabilizado na casa dos R$ 5 por dólar. Aqui, nós possuímos apenas uma cotação oficial,
sem nada de mercado paralelo, dólar blue, green, pink ou qualquer outra cor. Estamos há mais de 3 meses em deflação, ou seja, inflação negativa. Com esses dados, eu repito a pergunta. Ter uma moeda em comum com a Argentina, o SUR ou o peso real, é uma boa ideia? Não, a não ser que a gente queira financiar os gastos e os erros dos nossos vizinhos. Talvez seja esse o motivo de tanta empolgação e da rapidez com que Alberto Fernandes veio parabenizar o último presidente eleito. Mas o que impede essa ideia de funcionar na prática é justamente as realidades muito diferentes em que o Brasil, a Argentina e todo o resto da América Latina se encontram. Claro que esse mesmo pensamento pode ser excelente se você estiver fora do Brasil, utilizando como exemplo os mesmos vizinhos portenhos. Para os argentinos, a história tem uma conotação muito diferente. O que nós faríamos pelos argentinos seria absorver suas dívidas e passar parte do nosso superávit para eles, desvalorizar nossa moeda. Nossos irmãos também são conhecidos por terem dado calote na dívida externa várias vezes em sua história. O país é um péssimo pagador, com uma imagem arruinada mundo afora. E como enfatizei ao longo do vídeo, a política monetária anda lado a lado com a política fiscal. Aqui mesmo, em situações de crise e de tentativas de aumento dos gastos públicos, nós ainda temos leis. Temos mecanismos e um Congresso Nacional para garantir a saúde de nossas contas, de forma que a nossa dívida não se torne insustentável. Num cenário da moeda única, o Brasil carregaria todos os vizinhos latino-americanos que decidissem embarcar nessa. As economias fortes sustentam as fracas em uma situação assim, como podemos ver a Alemanha fazer na Europa. Ela sempre serviu como avalista para investidores e credores, graças à sua política de austeridade fiscal e crescimento econômico sustentável. Por outro lado, países menores como Portugal e Grécia eram mais irresponsáveis com as próprias contas, aproveitando que o euro era uma moeda estável, já que tinha economias fortes para segurá-lo. É difícil ver um governo como o da Argentina não sendo uma pedra no sapato do Brasil. O que eles andam fazendo é congelar preços, controlar o câmbio, imprimir dinheiro à vontade e ser incapaz de pagar sequer os juros da sua dívida. Para eles, a nova moeda seria ótima. E no caso a Argentina prosseguisse com sua política fiscal heterodoxa, isso com certeza impactaria a nossa inflação também. A gente pagaria no Brasil o preço pelos erros de pessoas de outro país. Caso o Brasil adote uma moeda em comum com os países vizinhos, ele estaria renunciando à sua autonomia de determinar a própria política monetária, além de arcar com as consequências de quem não soube gerir nem a sua. Nós não estaríamos no controle da nossa própria moeda e ainda pagaríamos o pato por todas as vezes que as outras nações fossem irresponsáveis com as suas contas, que se endividassem ou causassem inflação. O pagador de impostos brasileiro seria o grande prejudicado. Essa é, sem dúvida, uma ideia muito ruim. Vamos torcer para que eles percebam antes de tentar colocá-la em prática, porque uma moeda única para a América Latina não corre o menor risco de funcionar. Agora, você quer descobrir como eu fiz para produzir esse vídeo que acabamos de assistir e como criei um negócio altamente lucrativo a partir disso? Eu deixei uma aula rápida e gratuita no primeiro link da descrição, ensinando como qualquer pessoa pode fazer o mesmo. Sim, gratuita. Assiste lá. Quer saber por que a América Latina é esse caldeirão de ideias ruins? Então clique nesse vídeo que está aparecendo agora na sua tela que eu te explico que esse problema começou séculos atrás. Por esse vídeo é isso. Um forte abraço e bons negócios!